Olá, como qualquer ser humano, o cristão nasce sem saber nada. E aos poucos ele vai descobrindo que seus desejos, seus caprichos, suas vontades emergentes estão rodeados por uma multidão de sensores, de normas, de proibições e obediências. Os pais, os vizinhos, a escola, a sociedade, a igreja não só abrem possibilidades para o novato na vida realizar-se, mas também cercam-lhe a passagem por esta terra com 1001 conselhos, leis, sanções, e pode fazer isso, não pode fazer aquilo, não faça aquilo outro. E nas condições humanas, o convívio das pessoas entre si e até consigo mesmas não é o produto da espontaneidade livre, criativa. Apenas embora essa tenha um papel muito importante, mas movimenta-se conforme um mapa bem complexo e detalhado do agir, do caminhar da pessoa por este mundo. Na moral cristã de muitos manuais que existem por aí afora, este mapa está cheio de entradas proibidas, estradas interditadas e terrenos em que absolutamente não se pode pisar. Mas nessa situação complicada, às vezes até desorientadora, a espinha dorsal e o critério final que nos mostra o modo certo de conduta para nossos atos é, sem dúvida, o compromisso missionário com o Senhor Jesus, sua mensagem, sua causa. E este compromisso assumido pelo cristão na hora de seu batismo é renovado todos os anos na celebração pascal. Não pode ser feito pela metade como fez, confessou sua fé no Cristo, Filho de Deus vivo, mas diante do anúncio da cruz e da morte, seguiu os pensamentos das pessoas e não os de Deus. Ou também não pode ser como os apóstolos fizeram. Seguiram a Jesus deixando tudo, mas competiram entre si para ser o primeiro no reino e tirar mais vantagens. É que faltava-lhes no momento a força do Espírito Santo para se tornarem testemunhas comprometidas de Jesus e abrirem as portas para o mundo comum de todas as pessoas. Na experiência cristã, o compromisso tem seu próprio paradoxo interno. De um lado, a margem de risco é grande, pois larga é a porta e espaço o caminho que conduz à perdição. Mas estreita é a porta e apertado o caminho que conduz à verdadeira vida. Houve na vida de Jesus uma entrada triunfal, mas também muita incompreensão, resistência, conspiração de adversários, prisão e uma cruz para morrer. Porque os discípulos não são melhores do que o Mestre, também eles têm de completar em sua própria carne as tribulações de Cristo em favor da construção da Igreja. E de um outro lado está o convite contínuo de Jesus: vinde a mim, vós todos que estáis oprimidos e sobrecarregados, porque o meu jugo é suave e leve o meu fardo. Ele mesmo está com seus discípulos pela força de seu Espírito até o fim dos tempos. Mesmo se o discípulo fracassar e trair o seu compromisso, em Cristo manifestou-se a misericórdia do Pai que sempre ainda espera a volta do filho pródigo e perdoa sempre de novo, esquecendo por completo o que houve, para celebrar a festa da pura alegria. Jesus nos convida a assumir o compromisso de andarmos sempre na direção do Pai do Céu, cujo caminho Ele nos deixou o mapa para seguirmos. Sejamos construtores de uma sociedade onde a convivência humana expresse cada vez melhor a verdadeira face do amor, que é o rosto de Deus. A verdadeira face do amor é o rosto do bom Pai, o Deus do céu, o Deus de Jesus Cristo, o Deus dos cristãos, o seu Deus, o meu Deus, o nosso Deus. Um dia bom, um dia abençoado para você. Tchau.